E aí galera, mais um vídeo aqui pro canal, pessoal. No vídeo de hoje, vamos dar uma olhada aqui em 15 momentos tristes aí na história do futebol. Momentos que os jogadores ficaram tristes ou que as pessoas se emocionaram, coisa desse tipo. Se você gostou da ideia do vídeo, não esquece de aquele seu like aqui embaixo de uma vez e se inscrevendo também aí caso você não seja inscrito, tranquilo? Vamos lá então, vamos ver quais são esses momentos, se eu já conheci ou não. Deixem nos comentários o que vocês acharam. E por último, não esquece de participar lá do sorteio da camisa do Brasil que eu tô fazendo no meu Instagram, aquela azul que é muito da hora. Participa lá, o link vai estar aqui embaixo na descrição, tranquilo? Acho que é basicamente isso, bora lá então. O primeiro aqui, 15º. O minuto de silêncio que fizeram ali pro Davi Astori, né? Que faleceu no ano passado num jogo muito aleatório lá, do nada o cara faleceu. Buffon chorando. É, realmente, velho. O jogo parou aos 13 minutos também, para que todo mundo pudesse prestar uma homenagem lá ao Astori. Era o capitão do time, né, velho? Muito... É, esse aí é bem emocionante mesmo. Esse é bem triste, né? Futebol também tem bastante coisa triste. Enfim. Caramba, o Neymar chorando. Por crianças que foram... Não, peraí. Por crianças não, por vítimas de terror lá no Barcelona. Algum ataque terrorista que deve ter tido. É, assim, falar que ele tava chorando em lágrimas, né, caindo lágrimas, não tava, mas realmente ele tava bem triste com aquela situação. Enfim, um minuto de silêncio pelas vítimas da Chapecoense, né, do avião. Caraca, esse aí foi sinistro mesmo. O Zico também muito abalado, né? Junto com o sobrevivente ali. Caraca, velho, é realmente. Tem uns que são... São bem pesados, assim. Pesados não digo, mas emocionante, né? Triste mesmo. A criancinha ali. Todo mundo comemorando na... Cara, já vai fazer 2 anos disso, né? Foi em 2016, então 2018 já. Caraca. É, realmente, esse foi bem emocionante. Esse foi muito doido. O Neymar aqui dá a chuteira dele pra uma criança quando ele foi substituído ali num jogo beneficente. Esse aí a gente já viu, né? O garotinho fica em choque. Não é esse? Acho que é, vamos ver. Olha lá, o garoto agradece ele. E tira uma foto com outro gandula ali. É, ficou em choque não, né? Acho que eu dei uma exagerada, mas... Ficou feliz ali o garoto que conseguiu. O Lionel Messi e o Cristiano Ronaldo fora da Copa do Mundo. É, só teve aquela imagem ali. Enfim, um momento bem triste pro futebol, né, cara? Um dos dois monstros aí pode ter jogado pela última vez a sua Copa do Mundo. Eu acho que não. Eu acho que não. Momento de silêncio antes de Inglaterra e França. É, num tributo aí pras vítimas dos ataques em Paris, né? Aquele primeiro ataque terrorista lá. Faz tempo já, caramba. E realmente, né, a Europa aí no geral, todo lugar do mundo vivendo ataques terroristas é inacreditável, né, velho? O Darjo Sarna aqui, chorando no hino da Croácia, depois da morte do pai dele. Caraca, essa também é pesada, hein? Essa é bem emocionante. O do Di Maria, velho, numa entrevista depois... É, do jogo ali, um pouco depois da morte da avó dele. E ele tá bem abalado, né?
Esse aí é bem famoso, esse lance não, esse momento é bem famoso de Maria. É bem triste. Você perder alguém, tipo, muito querido e ter que, pô, jogar bola depois ou dar entrevista sem lembrar de tudo que você passou com aquela pessoa, deve ser bem ruim mesmo. E, na verdade, a avó dele morreu antes da Copa América começar, né? Não antes do jogo, falei errado. Ó, a lesão lá do Cristiano Ronaldo na final da Euro. Esse aí é muito famoso, né, pessoal? Esse aí todo mundo já viu, tenho certeza. Que ele sai chorando lá. Coitado, o Cristiano Ronaldo nunca se machuca, né, velho? O cara é um monstro fisicamente. Na final da Euro, a chance de ganhar o título com o time dele, acontece isso. O Messi chorando aqui depois de perder o pênalti na Copa América 2016, também é muito famoso. Acho que foi depois desse jogo, depois desse lance, que ele falou que ia se aposentar da seleção. Coitado. A gente fica com pena, né, velho, das pessoas, assim. É claro, futebol faz parte do futebol, você ganhar e perder. Mas, enfim, sei lá. Eu torço aí pra os melhores jogadores sempre estarem fazendo os melhores, estarem ganhando aí os melhores campeonatos, né? Tanto Cristiano Ronaldo quanto o Messi, Neymar. Eu gosto de ver sempre um lá na final da Champions, sempre um disputando um título. Ou nem sempre disputando um título, mas levando, né? Ganhando alguns jogos. Muitas vezes as pessoas lá do país, por exemplo, do Messi aqui, abraçando fã e tudo. Às vezes o cara da Argentina lá, pô, vive uma vida ruim e a distração do cara é a seleção, é o time dele lá, os torcedores argentinos dos próprios clubes do país são muito apaixonados, né? E, pô, pra um maluco desse, olha só, encontrar o Messi, o cara pode ser preso aí 100 anos que ele já ganhou a vida dele, né, velho? É muito legal ver isso. O Cristiano Ronaldo tirando o selfie. Nossa, isso dá muito nervoso, porque o cara não consegue tirar selfie. Ele fica tremendo demais. E o CR7 fica lá um tempão. Fica lá um tempão. Ó. O cara querendo tirar ele. Olha lá, ele não consegue. Não. Eu não sei se ele não consegue. Ou se ele ficou muito tremido ali. Maneiro, maneiro. E o cara tá chorando ali, tu vê que o cara não tá chorando de dor, né, porque tão batendo nele. Não, é porque ele tá feliz, né, velho. É muito legal ver isso. O cara pode ser preso aí 100 anos na prisão, mas ele vai ter sempre a foto dele lá. O CR7. Esse momento é muito legal. Esse é muito maneiro. Do Mata surpreendendo uma criancinha ali. Na cadeira de roda. Muito legal, velho. Esse aí é o mais legal de todos. Sempre quando eu vejo esse lance, eu acho muito maneiro. Pra criancinha lá, pô, é o sonho dela, né, velho? Ó, caramba, a despedida do Howard aqui no Goodison Park. Caraca, o Howard catava muito, velho. Quando eu comecei a torcer pro Everton, um dos motivos foi o Howard. Ele era muito maneiro, velho. É, esse não é triste assim, né? Esse é um momento normal, acontece. Ó, a despedida aqui do Rosix. Tomás Rosix, aqui. Tu vê, quando o cara é importante pro clube. Por isso que eu acho que lendas, como por exemplo, Casillas, foram muito jogadas assim. Era pro Real Madrid ter feito um negócio muito, muito melhor pro Casillas, por exemplo. Tipo, abandonaram o Casillas pra botar o Navas no gol. Eu achei meio ridículo, assim. Enfim, em primeiro lugar aqui é o Ibrahimovic dando tchau, se aposentando da seleção da Suécia.
Que acabou sendo uma boa coisa, né, pra seleção da Suécia, que tá agora nas quartas de final da Copa. Só Deus sabe onde que ela pode ir até. Dá pra chegar na final. Seleção da Suécia é uma seleção que só tem nego ruim, mas eles juntos, maluco. É difícil ganhar dos caras, mas é uma propaganda bem emocionante mesmo. Bem da hora. Olha, tem um bônus aqui ainda. Dos fãs aplaudindo o Iniesta, agradecendo ele. É, verdade, velho. Enfim, pessoal, acabou aqui o vídeo. Bem doido, né, cara? Futebol, como eu disse, não é feito só de momentos tristes e nem felizes. Muitas vezes, grandes craques aí perdem campeonatos, perdem oportunidades. É, algumas vezes, tragédias acontecem, né? Como aquela ali da Chapecoense e também do Davi Astori. É, então, assim, velho, o futebol e a própria vida, né? Uma caixa de surpresa. A gente não sabe o que vai acontecer nos próximos dias, na próxima hora. E acho que é isso que torna o futebol tão legal assim, né, velho? Um torneio como a Copa do Mundo, por exemplo, agora. Um momento de tão felicidade, por exemplo, a seleção da Suécia conseguiu passar lá junto com o México, eliminando a Alemanha. Os próprios mexicanos, apesar de terem sido eliminados depois. Mas, pô, eliminar a Alemanha, né, cara? É, o México conseguiu ganhar da Alemanha. Depois apareceu o Tite Arezzo chorando no final do jogo. Então, cara, o futebol é feito de momentos felizes e momentos tristes. E sempre vai ser assim, sempre foi e sempre será. Enfim, deixa aquele seu like aí então, não esquece por favor, caso tenha gostado do vídeo. É um vídeo meio triste aqui, né, porque é 15 momentos mais tristes na história do futebol. Mas é pra mostrar também que futebol é feito de coisas tristes e emocionantes, né. Tamo junto então, não esquece do like aqui embaixo e de participar do sorteio da camisa do Brasil. É o primeiro link aqui embaixo na descrição. Tamo junto, valeu e até o próximo!